O Homem-Aranha do Andrew Garfield fez um lançador de teia com peça de relógio em casa que é na cor prata. Mas na frente, ele usando com uniforme, a gente pode ver que ele tá de volta o lançador prata, só que outro, no lugar do azul. Então ele tem dois lançadores prata, iguais que a gente criou aqui. Eu fiz ele ter as exatas mesmas funções do filme. Com um efeito de fumaça saindo bem maneiro, nos piscando ao disparar e as teias artificiais, criadas quimicamente. O vídeo de como fazer a fórmula tá bem aqui no card. Mas nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer as duas versões prata do lançador de teia do espetacular Homem-Aranha. A com relógio e a do uniforme. Vamos lá! Primeira versão prata feita com relógio. Para o mecanismo do efeito de fumaça, eu vou usar os isqueiros como cartucho exclusivamente para o gás de pressão. Daí vai ficar assim, um único cartucho para o fluido e o outro só para gás. Como a substância da teia afeta demais pelo contato com o gás, e ela com o tempo nem faz mais formar teia, assim como você viu aqui nos vários testes que fizemos ao longo dos anos, a melhor maneira é fazer separado, um cartucho só para gás e o outro só para o fluido de teia. Daí, a primeira coisa antes de construir o lançador de teia é fazer ele mais real possível, sendo fiel ao original, meio que uma réplica. E para começar, a gente tem que saber quais são as cores dele. A versão que eu vou fazer aqui vai ser a que o Peter fez com peça de relógio, e a gente vai usar todo esse visual igual o dele. Nas imagens de bastidores do filme, a gente pode ver como é realmente a coloração dos lançadores. A parte do relógio é um material escuro com brilho metálico. Ele não é totalmente de metal, da cor prata, assim como a gente vê em algumas recriações por aí. Na verdade, ele é escuro e na luz tem um brilho de metal. Daí, para poder prender o relógio na pulseira, o Peter pegou uma faixa de couro e colocou umas abotoaduras nos lados. E aqui então eu consegui um relógio idêntico ao que ele usou, com a mesma cor e com o mesmo brilho metálico. E coloquei as abotoaduras nos lados com o couro preso no relógio. Aí a pulseira também vai ser igual, feita de couro. Você pode ver que elas têm esse detalhe aqui de costura no couro na cor marrom, que dá até um visual melhor no tecido. E aqui eu vou fazer também esse mesmo detalhe costurando o couro, tanto da pulseira quanto das abotoaduras. E olha só como ficou idêntico. Para fazer essa parte de dentro do relógio, que tem a luz piscando e tudo mais, eu vou usar como base essa peça aqui que vem dentro dos relógios. Vou pegar a massa epóxi, que são essas daqui de duas cores que a gente mistura para virar uma única massa e poder moldar. E com ela eu vou fazer toda a parte de dentro. Vou colocar um palitinho aqui para segurar a massa e não deixar cair. Agora, para essa luz aqui que mostra a carga das teias, eu vou pegar essas estrelas que a gente coloca no teto para brilhar, já que como o material delas é luminoso, esse detalhe aqui da carga vai acender quando a gente ligar o LED e quando a gente estiver no escuro. Eu vou recortar para tirar uma tirinha dele, e como ele é originalmente de um verde mais escuro, eu vou pegar esse plástico verde aqui escuro e colar a parte que brilha por cima. Daí, só recortar. Então, com a massa, eu vou fazer o resto dos detalhes da carga do lançador. E agora, é só colar aqui e esperar secar. Pro disparador vai ser o mesmo de sempre. Vou usar uma parte do grampo de papel, que vai ser um dos lados, e o ferrinho dele eu vou tirar aqui para poder entortar mais ou menos desse jeito, para ficar melhor na mão quando apertar. Depois eu vou pegar um palito de picolé e colar um pedacinho dele aqui em cima, e depois colar outro bem aqui. Como no do filme tem um disparador diferente, com um botão ali, eu vou fazer exatamente no formato dele o nosso botão também. Vou colocar um pedacinho de palito aqui, e com a massa epóxi eu vou moldar na mesma forma do filme. E agora é só esperar secar. Agora, para fazer essa lente aqui que acende vermelho, a gente pode ver que ela por dentro tem um chip de LED, e é ele quem brilha ao lançar. Então aqui eu consegui uma lente de uma lanterna pequena e também um LED que vem nessas placas de LED. Aí você pode ver que com a lente ela aumenta de tamanho o LED e fica igual ao do filme com o chip que brilha. E é assim que eu vou fazer também. A nossa fonte de energia vai ser essa bateria aqui, fininha e pequena. Ela vai acender os dois LED, o vermelho e o verde. Só que tem um probleminha aqui, né? Esse LED aqui é branco, e eu não consegui achar um vermelho forte para poder usar. Então não me resta outra escolha, a não ser pintar ele de vermelho, né? Vou aproveitar e pintar também a lente. Bom, depois da tinta vamos ver se o LED ainda vai acender. Aqui com a lente, olha só. Tá bem maneiro, cara. Dentro desses borrifadores grandes aqui, tem um outro tipo de isopor que serve como uma bucha para não deixar o líquido vazar.
E ele vou pegar para colar bem aqui em cima desse detalhe aqui do lançador. Agora, para a gente poder encaixar o relógio no sistema de disparo do lançador, vamos precisar dessa pecinha aqui dele. Para poder grudar ela, eu vou pegar esses dois palitos aqui de picolé e colar um no outro, para poder fazer uma base para o cartucho. Depois eu vou colar alguns pedacinhos do palito na base, para não deixar o cartucho escapar. Aí o cartucho vai ficar mais ou menos assim. Só que como eu fiz a base muito pequena, vou ter que colar mais dois pedaços para aumentar o tamanho. Depois eu vou colar ao redor mais dois pedacinhos de palito e usar esse espeto de churrasco para colar em cima deles. E depois colar em cima deles outro pedaço de palito de picolé e diminuir o tamanho dos pedacinhos que sobrou. Daí aqui em cima eu vou colar o grampo de papel. E o sistema da base ficou assim. Agora eu vou pegar essa tira de papelão fino e colar ela aqui debaixo do relógio. Ela vai servir como mais ou menos um esqueleto para a parte que vamos grudar o relógio do cartucho. Daí o sistema com o cartucho por efeito de fumaça vai ficar mais ou menos aqui desse jeito. Agora é só cobrir com cuidado com a massa epóxi. Daí é só esperar secar nessa posição, sem deixar escorregar. Depois que ele secar, é só pintar, junto com as outras peças que fizemos também. Aqui no lançador tem as engrenagens do relógio que o PT usou. Só que aqui no relógio que eu tenho não tem essas engrenagens, porque não é esse tipo de relógio. Basicamente não tinha engrenagem nenhuma. Então desenhei aqui algumas engrenagens no papelão, recortei, pintei e colei aqui na peça do relógio do lançador. Depois eu vou colar a lente nele e a gente já pode ver mais ou menos como ele vai brilhar. Vou colar o LED bem aqui. Tive que fazer um buraco pequeno nessa parte para poder colocar o LED verde. Aí ele vai ficar bem aqui desse jeito. Agora eu vou soldar dois fios na bateria para poder conectar os LEDs e encaixar a parte de dentro aqui no relógio. E essa é a hora de fazer a conexão de todo o sistema elétrico do lançador. Vou pegar o positivo do LED vermelho e ligar na bateria. Aí o positivo do LED verde vou ligar no mesmo fio também. E para esse LED verde que vai mostrar a carga, eu vou conectar esse interruptor aqui, para poder ligar ele quando a gente quiser que fique verde. É só ligar ele no meio da conexão do fio negativo do LED. E vamos ver se ele está funcionando. Agora, para o LED vermelho, é só conectar o negativo dele com o negativo da bateria. E ele liga. Olha só. Bem da hora, né? Para ele, eu vou usar esse outro fio aqui para poder alongar a distância dele, para assim poder fazer o mecanismo que vai ligar. Juntando os dois, o LED liga. Agora, a gente tem que colocar bem organizados esses fios aqui dentro. Eu vou colar eles para ficar bem ajustados, e então tampar o relógio no sistema do lançador. E colar o sistema na pulseira. Eu vou colocar os fios nessa parte aqui escondida. Colei as abotoaduras aqui também para poder fechar, assim como também tem no lançador do filme. Daí eu vou colar os dois fios que ligam o LED vermelho nessa posição, e colar eles bem aqui perto da válvula do lançador. Você pode ver que os fios estão um atrás do outro, olha só. Quando a gente lança a teia, a válvula vai fazer a conexão entre os dois, e assim ligar o LED. É assim que vai funcionar. Quando a gente dispara, ele pisca. Daí é só ligar o LED verde. E agora só falta o sistema de pressão. Eu vou pegar um palito de picolé, esquentar uma chave de fenda para poder furar, e assim fazer esse buraco bem aqui nele. Ele é para encaixar o espeto que vai acionar o efeito de pressão. Eu vou colar outro espeto bem aqui na chave da válvula do isqueiro, e colar o palito de picolé no isqueiro. E o sistema vai ficar assim. Eu vou colocar ele nessa parte aqui do lado do cartucho, para ele ficar na mesma direção que vai sair a teia. Aí, quando eu aperto para disparar, aciona a pressão e tem esse efeito. Quando a gente lança a teia, ele brilha, e sai o efeito de fumaça ao mesmo tempo. Outra vez, igual ao do Peter Parker do filme. Muito massa, né? Esse aqui é o nosso sisteminha do efeito de fumaça nas teias. É só pintar ele, e o resultado final você vai ver agora. Eu vou pegar o frasco de fluido de teia, abrir o cartucho para recarregar e vamos lá fazer o primeiro disparo com ele.
segunda versão prata usada no traje. Bom, ano passado, mais ou menos nessa época, eu fiz essa versão de Tasmion, que foi o primeiro com dois cartuchos de teia, podendo alternar entre as duas teias mudando o mecanismo de disparo de lugar. Mal sabíamos que no ano seguinte faríamos uma versão totalmente eletrônica, que mudaria de teia só apertando um simples botão. Por causa disso, ficou tudo mega compacto e mais funcional. Mas, como eu fiz a versão azul dele, no filme tem também a versão prata, já que essa é a primeira que ele faz, né? Eu vou pegar esse modelo antigo, modificar ele para o sistema atual, que é eletrônico, e pintar de prata, para a gente ter também a versão dessa cor. E lembrando que o vídeo de como fazer essa versão antiga, que agora vamos modificar, está bem aqui nos cards. Daí, eu vou continuar a partir do que foi feito lá. Porque aqui eu vou melhorar tudo que já foi feito antes, naquele vídeo, e remasterizar ele. E também essa versão azul eletrônica, tá aqui nos cards para você fazer. Então, bora lá. Bom, primeiro eu vou tirar ele aqui da pulseira, e também as engrenagens, e a parte vermelha que acende, para poder pintar e a tinta não cagar. E olha só como ficou. O prata já deixou tudo bem bonito, hein? E agora eu vou diminuir essa parte aqui de trás e remover essa parte da frente aqui também para poder encaixar o cartucho de teia elétrico. Aqui, como eu tinha colocado duas camadas de palitos de picolé, eu vou remover uma porque não precisa mais disso. E olha só, já está quase pronto. Só diminuir mais a parte do cartucho. E a parte da frente também. E olha só como tá ficando bem pequeno e bem bonito também. E agora eu vou cortar um pedaço de palito de picolé para colar aqui na parte de trás dele. E com massa epóxi eu vou fazer os acabamentos finais. E depois, é só pintar na parte que a gente modificou. Agora eu vou colar as engrenagens e a parte vermelha que acende. E olha como ficou. Caramba, tá muito lindo isso, cara. Olha isso. Parece que ficou melhor que o azul, hein? Fala aí pra mim, qual dos dois você mais gostou? Porque esse aqui tá show de bola, hein? Olha só. Mas, pros botões, eu vou colar eles aqui um no outro. Vou colar também os fios, pra deixar eles bem certinhos alinhados. Pra gente poder apertar desse jeito quando tiver na mão. E com uma fita isolante, eu vou colar aqui atrás dele para poder vedar os botões, para quando a gente apertar, não dá choque. E agora é só colar ele de volta aqui na pulseira. E vou colar aqui os botões também. Vou pegar esse elástico aqui, colar aqui debaixo da pulseira, para poder prender as baterias nela.
para fazer os conectores magnéticos, assim como tem também o lançador azul. Eu vou usar esses super ímãs aqui de neodímio, porque é só colar eles e os fios grudam nele e se conectam. Para fazer o resto do sistema, eu vou precisar encaixar os cartuchos para poder saber onde tudo vai conectar. Daí eu vou esconder os fios aqui do botão e fazer as ligações deles na bateria e na válvula, colocando sempre os ímãs para conectar, só encostando. E agora só faltam aqui os fios do LED, que vai ser ligado em apenas uma bateria. Um vai aqui nessa e o outro vai no botão, que vai ligar também quando a gente ativar a válvula e assim disparar a teia. Desse jeito ele vai ligar quando a gente disparar. Aí quando a gente colocar os cartuchos, é só grudar eles nos ímãs e pronto, já pode usar. Mas agora é só colocar o fluido de teia nos cartuchos, pressurizar com gás e lançar as teias com o novo modelo do lançador dentro do garfo, versão prata. Mas antes, olha só como fica com ele acendendo a parte verde que mostra a carga. E isso não é LED, é só um papelzinho que brilha no escuro, que é feito de material fosforescente. Mas olha só como ficou bonito. Bom, então vamos lá lançar as teias. Olha como a teia ficou enrolada na ponta. Olha só. Olha o tamanho da teia, cara. Olha essa cordinha aqui. Olha só a corda de teia entrelaçada. Cara, parece que tudo combinou mais com essa versão prata. As teias, o disparo, basicamente tudo. Olha os orifícios formando a corda. Bem maneiro, né? Ela se entrelaça e fica igual ou idêntica do Homem-Aranha. Olha só. Agora, lançando a rede de teia. Olha que maneiro! Esse lançador ficou sensacional, demais!